Olá pessoal, tudo bom? Eu sou o Pai Marcos de Xangô, Mestre Magista e bem-vindo ao canal Luz Divina Xé. Se chegou agora aqui, se gostar do conteúdo, chegou de paraquedas, abriu ele não morreu, tá vivo, tá inteiro, tá aí me olhando, porca minha cara. Se inscreva aí no canal. Agora se não gostar, meu filho, é porque tu não abriu o paraquedas. Bom, gente. Vamos lá. Como eu sempre digo. E como sempre me perguntam. Existem tantas dúvidas. Sobre amor, amarração amorosa. Eu vivo fazendo explicação, explicação, explicação. Eu acho que o canal no YouTube que mais tem vídeo sobre amarração amorosa é o meu. E como me perguntam, como querem tirar dúvidas sobre esse feito. Ah, amarração amorosa e adoçamento é a mesma coisa. Ah, a pessoa está distante, eu não tenho contato com a pessoa, dá para fazer amarração amorosa. Ah, faz mais de um ano que eu não vejo a pessoa, mas dá para fazer uma amarração amorosa. Ah, fizeram uma amarração amorosa para mim, mas não deu resultado. Será que fizeram? Ah, primeira coisa. Quanto for fazer uma amarração amorosa, é indispensável a consulta. Se tu tá muito focado em preço, valores, porque tem muita gente perguntar, e quanto é que tá tua amarração amorosa? Ah, tem que fazer a consulta antes. Aí a pessoa não acaba não fazendo nada porque ela não quer gastar. Então quer dizer que o seu amor tem preço. Lógico. Não é que o amor tem preço, é que cada um tem suas condições financeiras. Mas uma coisa é certa. Nenhum trabalho espiritual, nenhum. É barato. Nenhum. Tá? porque vai a energia do magista, vai todos os anos e anos e anos que o magista se dedicou para ter aquele conhecimento, ter aquela força espiritual para poder trabalhar. Por exemplo, um médico ele estudou ali seis anos, sete, oito anos, no máximo. Se tornar médico? Um machista, não, meu filho. Com 6, 7, 8 anos trabalhando dentro da magia, tu não aprendeu porcaria nenhuma. Nada. É muita coisa. Muito. E é uma coisa também que tu vai viver estudando porque tá tudo se transformando muita transformação. Então, para fazer tua amarração amorosa, o primeiro passo é consultar sim. A ah, amarração amorosa dá certo? 70% dá certo, 30% não dá certo. Porque a pessoa tem tantos karmas que não tem como passar por cima. Até as divindades respeito, porque quem é dono dos karmas é Lúcifer. Então, se tu tem muitos karmas pesados, karmas terríveis, a primeira coisa que tu tem que fazer é resolver teus karmas para depois tentar fazer uma amarração. E quem vai resolver os teus karmas é Lúcifer. Aí sim, se tu conseguiu resolver o teu karma, tu pode projetar uma amarração amorosa com uma divindade que ela vai te responder. Agora, se tu não resolveu o teu karma com Lúcifer, não adianta tu fazer amarração amorosa com outra entidade, outra divindade que ela não vai te responder porque tu tem, ela não pode passar por cima. Supremo dela que é o próprio Lúcifer Samael, eu tô me mexendo para lá e para cá porque tá me dando uma preguiça, um sono, tô quase dormindo sentado aqui, gente. Mas vamos lá, vamos tentar acordar, né? Tapa na cabeça, tapa na cabeça, então nesse sentido aí, rapaz. Não é fácil de amarrar alguém, não, quando se tem carmas pesadas. Quando se tem muita dívida espiritual, de muitas passagens antigas. Ou até da própria, que está vivendo agora. Me hum, sou você. Para vocês aqui, uma canequinha. Tá vendo a canequinha? Essa canequinha eu ganhei de uma cliente, muito obrigado. Ela me mandou duas, mas uma, os meus gatinhos já quebraram. É uma canequinha personalizada pelo canal. Tá? Quem tiver interesse em ter uma caneca do canal é só me chamar no WhatsApp, tá? O custo é bem baratinho porque é um quase nada. É uma meia dúzia de cafezinho, capuccino <laughs> Calputil. Então, gente, gente que tiver interessado, me procura lá, tá? E nas amarração amorosa, vamos tomar muitos cuidados aí, porque são temas bem delicados, porque envolve o teu sentimento, envolve a tua felicidade. E tudo é muito bonito quando dá certo. Quando dá certo, o pai de santo consegue resolver o problema o um magista. É o pai de santo está acima até de Deus. Vem aqui, falam coisas maravilhosas. Agora o pai de santo fica ali meses dedicando aquela pessoa, dando consulta, perdendo tempo. Consulta gratuita, né? Vamos colocar a ponta do lápis. Algumas são gratuitas conversando o tempo todo no WhatsApp, deixando de fazer as suas coisas, botar a sua vida em prática, abrindo mão de passear, abrindo mão de estar numa diversão, para estar ali, dando assistência, conversando com o cliente. E mesmo assim o Pai de Santo não presta. É lamentável. Mas é assim que funciona. Gente, eu acho que eu vou dormir. Eu não posso dormir porque eu tenho uma consulta. Acho que já está até na hora da consulta. Deixa eu ver aqui. É, está na hora da consulta. A cliente até já me chamou. Gente, eu vou encerrar aqui o vídeo porque eu tinha uma consulta às 14 horas. Forte abraço e muito achei a todos.